Oi gente, hoje eu não vim ler, mas eu vim contar uma história muito bacana que se chama Que Barulho Estranho é Esse? Essa história eu criei com muito carinho e nela tem muitos monstros e vários mistérios. Por isso pergunto a você, você tem medo de monstros? Não? Então que bom, porque eu vou levar a sua coragem comigo pra gente junto entrar nessa história e desvendar todos os seus mistérios. Então, vamos pra história! Era uma vez uma menina chamada Lili. Ela era muito engraçada, divertida, inteligente e muito curiosa. Um dia Lili foi para a escola e ouviu uma de suas colegas falar: vocês sabiam que dentro do guarda-roupa, embaixo da cama, dentro do relógio e do ralo da pia, vivem monstros? Por isso não devemos deixar as janelas abertas, senão eles entram. Lili ficou pensando, será que na minha casa vivem monstros? Quando acabou a aula, Lili foi embora e resolveu perguntar para sua mãe. Resolveu perguntar para sua mãe sobre aquilo, mas aí sua mãe desmentiu tudo. Quando anoiteceu, a menina não conseguia dormir por causa daquilo que sua amiga havia dito. Então sua mãe resolveu contar histórias para ela. Contou histórias, até aí ela percebeu que a menina já havia adormecido. Desligou a luz e foi para o seu quarto dormir. Quando a menina já estava sonhando, ela ouviu um barulho embaixo da sua cama. Aí ela pensou, será que é um monstro espião que está aí? E quando ela foi ver, ufa, não havia monstro nenhum, era apenas o seu brinquedo. De repente, ela ouviu um outro barulho, que vinha de dentro do guarda-roupa. De lá, vinha fazendo umas risadas. E aí a Lili pensou, será que é uma bruxa que está rindo e está querendo me pegar? Com medo e bem devagarinho, Lili foi abrir a porta do guarda-roupa e, ufa, não havia bruxa nenhuma. Era apenas a sua boneca Lilica. Então, a menina ouviu outro barulho que vinha lá da sala e ela foi caminhando até lá. Quando ela chegou, ela percebeu que o barulho fazia bem assim, tic-tac, tic-tac. E ela notou que aquele barulho vinha se aproximando. Aí a menina pensou, será que é um monstro da hora que vai me acordar bem cedo, mesmo no dia de domingo? Aí a menina resolveu olhar bem de pertinho. Ufa, mas não havia monstro nenhum lá. Era apenas a imaginação da Lili. Era apenas um relógio. De repente, deu um arrepio de levantar os cabelos. Aí a menina pensou, será que é um fantasma que está aqui por perto? Aí ela observou que não era um fantasma, e que aquele arrepio vinha do vento, que vinha da janela que estava aberta. A menina foi até lá e disse, é melhor fechar a janela antes que entre o monstro. De repente, ela ouviu outro barulho que vinha lá da cozinha. Fazia bem assim. Plim, plim. A menina notou que o barulho vinha de dentro da pia. Aí ela disse, será que é um monstro da pia? Ai, ai, ai. Então a menina resolveu olhar bem de pertinho para ter certeza se era um monstro ou não. E quando ela foi ver, ufa, não havia monstro nenhum lá. Era apenas a torneira que estava um pouquinho aberta. Mas a menina não ficou convencida que não houvesse monstro em sua casa. Pois então, quem estaria fazendo todo aquele barulho? Aí ela observou que havia alguém atrás da lixeira. Quem poderia ser? Um monstro espião? Uma bruxa? Um monstro da hora? Um fantasma ou um monstro da pia? Não, não, não. Não era nada disso. Era apenas o seu gatinho, Lilico. Aí a Lili percebeu que não havia monstro nenhum. Era apenas o seu gatinho. Estava fazendo aquele barulho, pois ele não estava conseguindo dormir. Foi ele que bateu no seu brinquedo embaixo da cama e fez ele tocar. Foi ele que bateu na sua boneca e fez ela rir dentro do guarda-roupa. Foi ele que bateu no relógio tão
fez ele tocar. Foi ele que abriu a janela um pouquinho e fez entrar aquele vento frio. E também foi ele que abriu um pouquinho a torneira. Talvez o gatinho tivesse com sede. Então a Didi falou: já que não existe monstros, eu vou dormir. Disse a Didi com sono e subiu as escadas com seu gatinho. Lili e o Lilico já haviam vivido uma noite muito barulhenta e agora eles queriam só dormir, sonhando com o dia de amanhã. E assim a nossa história chegou ao fim. E se vocês gostaram dessa história, já deixa o like, se inscreva aqui no meu canal, ative o sininho para não perder nenhuma notificação, compartilhe com todos os seus amigos e amigas e não se esqueçam de me seguir no meu Instagram, Tailana Cardoso. Lá a gente vai poder estar interagindo junto. Um beijo no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!